Um acidente entre dois veículos deixou quatro pessoas mortas na BR-116, próximo a Dom Cavate. Essa ocorrência foi na manhã de hoje. Segundo a Polícia Rodoviária Federal, as vítimas eram do bairro Santa Rita, em Governador Valadares. O impacto da batida foi tão forte que o motor do carro foi parar no meio da rodovia. O trecho entre Taruaçu e a cidade de Dom Cavate foi sinalizado para os trabalhos da Polícia Rodoviária Federal e do Corpo de Bombeiros. A violência da batida foi tanta que o motor do veículo de passeio ficou no meio da pista. O trânsito ficou lento nos dois sentidos da rodovia. Parte dos veículos ficaram espalhadas no acostamento. O acidente aconteceu por volta das 6 horas da manhã. É uma colisão frontal, envolvendo um automóvel Polo, da cidade de Resplendor, e uma carreta, uma Scania, onde colidiram frontalmente por volta de 5h40 da manhã. Nós ainda estamos apurando para ver a responsabilidade de quem causou o acidente. O motorista do cavalo mecânico contou para a Polícia Rodoviária Federal que saiu da cidade de Barra Mansa, no estado do Rio de Janeiro, com destino a Governador Valadares. E ele estava carregado com tubos e conexões. E nesse trecho do quilômetro 472 da BR-116, o veículo invadiu a contramão e depois da batida, eles vieram parar nesta parte de pastagem. O teste do etilômetro dele deu negativo, porque ele contou para o inspetor da Polícia Rodoviária Federal, que parou ontem à noite na cidade de Ubaporanga, dormiu e hoje às 5 horas da manhã ele seguiu viagem para poder entregar a carga no Distrito Industrial, em Governador Valadares. O motorista da carreta, ele foi atendido pelo SAMU, se encontra bem, aparentemente não houve ferimentos e ficou aos cuidados do SAMU. Familiares das vítimas eram aguardados para auxiliar na retirada dos corpos. Abalado, o motorista do caminhão, de 46 anos, conta que não conseguiu evitar o acidente. Estava vindo aqui de sair aqui de Ubaporanga, né, que eu dormi ali, saí 5 horas da manhã e vim sentido Valadares, que eu ia descarregar em Valadares. Quando foi por volta de 6 horas mais ou menos, aqui nessa reta, eu vinha tranquilo, normal, minha velocidade normal. Veio esse carro daqui para lá sentido contrário, invadiu a minha mão. Eu só firmei a direção, não deu tempo de nada. Só firmei a direção, bateu de frente. Assim, de frente, assim, de lado, né? E ficou agarrado. Já ficou agarrado ali e me arrastou para cá, para o meio do mato. Porque a posição que bateu, o caminhão, na pressão que o caminhão vinha, ele saiu me arrastando para a esquerda, me jogando para a esquerda. E veio me arrastando, até o caminhão conseguir parar. O trecho é considerado bem sinalizado. O asfalto está em boas condições e, apesar de ser uma curva, a suspeita é de que um dos condutores tenha dormido ao volante. Você, de manhã, 5 horas da manhã, 5h40, há uma possibilidade de que um dos motoristas, né, pode ser que tenha cochilado. Porque é uma reta, um local bem sinalizado, não tem assim nenhuma coisa que dificulte a visualização dos condutores, né? Então a gente entende que pode ter ocorrido alguém ter cochilado ao volante, né? Mas a gente está apurando para a gente ter ainda uma convicção do que houve de fato. A perícia era aguardada para finalizar o atendimento. A morte dos passageiros do carro Polo com placa de Resplendor foi confirmada pelo Corpo de Bombeiros. Nós estamos no local agora aguardando a polícia técnica para fazer a liberação para que possamos iniciar o nosso serviço. Só então atualizando as notícias desse acidente, à tarde saiu a confirmação dos nomes das quatro vítimas fatais. Rayan Costa tinha 19 anos, Nielsen Bruno Andrade Silva, de 22, Vitor Ramalho Freitas, de 23 anos e Edmilson Pires, de 21 anos.